E aí, pessoal, vamos para mais um vídeo. Hoje eu vou estar liberando uma aula top para vocês aí de Groove. Assiste o vídeo até o final. Quer saber como são minhas aulas? Tem um link no comentário fixado, um na minha bio. Esse Groove é top. Pega aí, passei algumas dicas aí essenciais para você estar groovando a guitarra no violão. Então fica ligado aí, assiste até o final. Primeiro passo para você estar tocando groove é você treinar a mão direita aqui, ó. Você tem que pensar numa bateria, ó. Pensa que aqui em cima as cordas grossas são graves, ó. Embaixo é a caixa. Eu gosto de pensar assim, ou senão você vai tocar para baixo e para cima em todas as cordas. Só que você vai começar a marcar sempre a primeira nota do tempo. Ó. Essa é a primeira dica, é você começar a praticar só a mão direita. Por exemplo, vou pegar aqui no lugar do sol menor, a gente vai fazer essa pestaninha aqui, ó. A gente vai treinar assim, ó. Ó. Tá vendo? Imagina aí. A gente só toca essas quatro da quarta corda pra baixo, no lugar do sol menor. Aí você vai treinando. Esse é o primeiro treinamento para você praticar um pouco do groove, para você iniciar tocando groove. Se você quiser se aprofundar, se você quiser entender mais sobre groove, sobre improvisação, sobre harmonia, sobre tirar de ouvido, eu tô com um método top para você tirar de ouvido em um mês. Eu tenho um link aí na descrição, só é você me chamar que eu vou estar te ajudando. Deixa o like nesse canal, se inscreve aí, me ajuda para esse vídeo que chegar a outras pessoas. Gente, não vá no link agora não, espera aí. Fica até o final para você pegar o groove top que tem no final. Então vamos lá. Entendeu que a mão direita tem que ficar para baixo assim, ó. Se você quiser, você pode fazer esse tipo de batida ou pensando no como eu falei. O bumbo em cima, a caixa embaixo. Pensa nisso quando você estiver tocando com bateria, isso vai ficar muito fácil. Vou pegar um ritmo de bateria aqui, fazendo groove. Vou tentar passar mais ou menos para vocês como é a criação desse groove. Vou criar um groove aqui do nada. Vou criar até em lá menor, que eu tava fazendo em sol menor. Vou criar agora em lá menor, vamos lá. Vou ter um groove aí de bateria. Então, ó. Eu falei, ó. E vai ficar treinando, ó, pra baixo. Vai ficar, ó. Vou mostrar aqui mais perto, ó. Chega mais pra perto aqui, ó. Tá vendo aí? Se você quiser fazer o bumbo separado, ó. Ó. Você vai criando de acordo com a bateria. Ó, o cara começou lá, ó.
meu áudio estiver atrasado em relação à bateria, é por causa dos programas aqui do computador. Espero que esteja sincronizado aí, pra vocês pensarem que eu tô tocando fora do tempo. Mas vamos lá. O que é que você tem que pensar? Pensa num boom na caixa. Aquelas três notinhas aqui. Tô fazendo lá menor aqui, ó. Ó. Isso é o simples. Agora, se eu quiser acrescentar algumas notas... Por exemplo, eu fiz o que aqui? Sempre usando, eu tô usando sempre a pentatônica. Aí eu dei um slide aqui de sol pra lá. Ó, tom. Tom. Fiz a jogada. O outro é dois, ó. Um. Toque embaixo e depois. Ó. Agora vamos com a bateria. Diferente. Vou passar pra vocês esse aqui também, ó. No final vou passar um groove top aí, ó. Isso aqui é bem legal. Ó. Antes de fazer. Eu vou fazer lento, vocês vão parando o vídeo e tentando pegar aí. Ó. Ó. Ó, lento. Esse é outro groove legal também que dá pra você fazer em lá, ó. Você faz assim. Vamos ver com uma bateria como é que fica. Um, dois, três. Ah, agora. Isso aí que é o groove, é você entender a sintonia entre a guitarra, a bateria, e se tiver o baixo, você não vai precisar ficar fazendo esse grave, você vai ficar só no agudo. Então se tiver um baixista, é melhor ainda. Então esse é o estilo do groove. Vou passar agora pra vocês o groove que eu falei aí, o groove top. Então vem comigo aí. Vai ser assim, ó. Esse é o groove. É um groove em Mi maior. A gente vai começar assim, ó. Vou passar aqui bem rápido. Vocês tentam pegar eu. Vou fazer mais lento. Pra o vídeo não ficar grande, ó. A gente vai fazer tam, bom. Ó, ré, mi. E toca o mizão solto. Esse groove eu vi o Edizio Santana fazendo na música Porque Ele Vive. Ó, tam, bom. Depois que fizer, você vai fazer. Você vai tocar essas três notinhas aqui, ó. Lá, ré, fá sustenido, ó. Só isso. Depois. Ó, primeiro. Aí repete. Agora.
A gente vem pra 12ª casa e toca. Ré. Sol, si. Ó. De novo. Depois a gente vai tocar um dó. Dó sustenido. Bemol, dó sustenido com 7 e bemol 3. Tá vendo aí? Depois, fá sustenido menor com sétima. Si com sétima e 13ª. E o mi. Essa é a aula de hoje aí. Pra você que ficou até aqui nesse vídeo, deixa o like, se inscreve aí, me segue. Quer saber como são minhas aulas? Tem um link no comentário fixado ou na minha bio. Você quer aprender a criar solos, aprender arranjos? Você quer entender como é que funciona essa questão de tocar de ouvido e se desenvolver no instrumento? Tem um link na minha bio, clica aí no meu perfil, corre lá, você vai me chamar no meu WhatsApp, eu vou estar te respondendo e te ajudando a pessoa da sua vida. Tamo junto, até o próximo vídeo!